Agora a Larissa vai jogar. Olha o controle, hein? Larissa com a Videl aí. Aquecimento. Daqui a pouco treinar um livre. Tentativa de 2,15 de novo. Para finalizar o treino, tentativa de 2 de 10. A Larissa está sabendo. Espero que no dia de evento ela consiga comigo. Achou? Videl NF Kikos. Tem Kikos, Tatu com Cobra e Eli.